Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio do Nosso Mundinho junto com o P! Opa! X1 não pega, X1 não peita. Vem, vem! É, achei fácil. Nossa, P, por que você tá dropando todos os seus itens aqui no chão? Ah, tô humilde. Ô, na moral, eu te dou um montão de itens e vem aqui e joga tudo fora, meu Deus, né, P? É, lógico, eu queria ficar fudido, né? Não me proporciona um fudido pra mim. Tinha até um Zoro aí, ó, o Zoro no chão. É a verdade, não minto. Vamos fazer uma armadura de... Eita, minha botinha. Gente, eu acho que quase ninguém aqui conhece o P, então... Ô, P, vai. Nome, idade e comida favorita. Prazer, meu nome é Pedro, eu tenho 19 mil anos, brincadeira, tenho 12 anos e sou formado em arquitetura cênica em Harvard. Comida favorita é minério de ouro ou foguete? Pérola do Ender. Come uma então. Tá bom. Ó, OP, eu não sei. Oi. Se você vê os vídeos da série, mas todo episódio eu tô fazendo a seguinte coisa. Entra aí. Eu tô mudando a cor da minha armadura, essa daqui, ó. Tô mudando a cor da coleira do cachorro e da roupa da lhama, de acordo com os comentários dos inscritos, sabia? E hoje eles pediram pra fazer ciano. Tu sabe fazer ciano? Tem não, você sabe? Ó, vou te contar, homem. Vem cá. Me conte. É aqui em cima, eu sei que você não sabe voar. Vem, P, vem, P. P, você sabe o que é isso daqui? Sei, é uma farm slime? O miserável é um gênio. Não, ó, não ativa, não ativa. Ali atrás tem um duplicador de cacto, bambu ou cana de açúcar. E aqui na frente é de carpete. Bom, tu sabe que dá pra esquentar o cacto, né? Uhum. Então, se eu esquentar o cacto e eu pegar ele, dá XP. Porque quando a gente usa a fornalha, dá XP, lembra? Sim. Então imagina se esquentar 1 bilhão de cacto infinitamente sem parar. Quando eu pegar XP vai dar muita, né? Uhum. Então, é por isso que eu tô level 102. E eu fiz isso. Eita. No episódio anterior, sabia? E você demorou muito? Ah, foi algumas horinhas. Mas é que assim, isso aqui não é uma farm de XP, é um banco. Daí você farma aqui, ó, vem cá. Você farma XP e quando, sei lá, você estiver precisando, você vem e pega, sabe? Tipo, aqui não tem, aqui tá vazio o baú, então não vai vir nada, quer ver? Ó. É, não veio quase nada. De qualquer forma, pra quem tiver com alguma dúvida, isso é pro vídeo de amanhã, ok? O que eu vim fazer aqui agora, P, eu vim pegar um pouquinho do corante verde do cacto. Porque se eu misturar ele com o azul, faz ciano, sabia? Enquanto você tava entrando aqui no servidor, P, eu deixei farmando um pouco de cana de açúcar que eu tava sem. Então, ó. Caramba, quantos packs tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 9 vezes 1, 2, 3, 4, 6, 5, 15. Você é retardado por acaso? Hã? Então, ó, eu peguei um pouquinho aqui, toma. Fica com você um pouco, que eu dropei. Só pega o que eu dropei do baú, deixa. Guarda com você que já a gente vai precisar, tá bom? Tá. Tá, vem cá. Ó, P, é o seguinte. Eu peguei um pack de corante de cacto aqui. E eu vou pegar... Sim. Eu não tenho azul. Ah, tá, eu tenho lápis lazuli. Tem aqui, nesse baú aqui, calma, ó. Calma, já fiz. Ó, eu peguei um pouquinho de lápis lazuli, vou misturar com o cacto, ó. É bem facinho, ó, saca só. Pronto. Fiz quase um pack desse ano. Cadê você? Tô aqui na crafting table. Ó, P, eu vou te dar um aqui. Toma. Vem cá, você vai mudar a cor da coleira do cachorro. Meu Deus. Olha que legal essa lhama. Não parece que ele tem sorvete na costa dela, sei lá. Parece chiclete, velho. Um bolão. Ó, e o maninho que comentou a cor de hoje tá aí na tela, que eu não sei se eu já falei, mas um salve aí pra você, mano. Nossa, mas ela antes ela tava pintadinha, sei lá, velho. Por quê? Cada cor de carpete deixa uma textura diferente nela. Ah, entendi. Calma aí que eu tô tirando a tinta aqui da minha armadura pra pintar de novo. Quando você entrar aí, fecha pra não entrar a lhama, tá bom? Dá mó trabalho tirar os bichos daí. Tá entrando uma agora. Entrou uma agora. Sai. Vai. Coitada, ela tá com frio, deixa ela aqui. Tá pescando ela. Por que não, acho, né? Que com um bloco ela entra assim ou não? Não sei, mas as ovelhas entram, né? Ah, oi, ovelha. Não tem como mudar a cor da ovelha, não? Tem, né? Tem. Então, isso que eu tava pensando. Eu pedi pro pessoal comentar se era pra mudar a cor da ovelha também, só que o vídeo saiu agora há pouco, então ninguém comentou ainda, né? Não dá tempo. Então eu só vou saber amanhã. Não, que dá pra mudar, dá. Só não sei se eles vão gostar. Coloca ciano, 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 P. Ciano. Tem aqui, ó. P, vai, pinta a ovelha aí, então, vai. Vamos ver. Essa daqui, ó. Pum. Oh, não ficou ruim, não. Ficou bonitinha, velho. É, faz nessa aqui também. Pum. Eu quero fazer uma. Calma, nessa aqui. Cadê? Tem mais uma. Fechou a última? Aqui, ó. Tá comigo aqui. Pinta ela. Oh, porque ficou legal, cara. É pra fazer todo episódio agora. Eu gostei. Minha armadura tá ciano. O cachorrinho tá ciano. As ovelhas tá ciano. A lhama tá ciano. Deixa eu ver seu olho ciano. É, tá quase lá, né? Deixando de lado essa enrolação, sabe o que a gente vai fazer hoje, né? O quê? Não sabe? Não. Tenta adivinhar. Nós vamos fazer um bico, P. Só que do jeito mais fácil de todos, sabia? Oxe, mas bico é mais difícil de fazer, velho. Um monte de material, um monte de minério. Você sabe que, tipo, o maior problema de todos nem é conseguir as cabeças do esqueleto, né? Por quê? A gente vai fazer uma espada legalzinha e tal, vai ficar fácil. O difícil mesmo é matar o Wither. Só que eu descobri um jeito que a gente mata ele sem levar nenhum dano, P. E rápido. Tem medo do Wither, velho? Tem? Ah, não. Ó, o Wither atrás do aí, P. Tá, Wither já tá ficando de noite. Vem cá dormir, P. Vem. Ó, quer ver uma coisa legal? Saca só. Deixa, ó, fica fora. Vou deitar pra você ver que legal acontece. Eu tô dando uma mão. Vai aí, pro pessoal ver. Vai aí.
Porque você tentou com a picareta, tá no sovaco dele, picareta, Pê. O pai do Pê chamou ele. Ele quer ver alguma coisa. Enquanto isso, eu vou aproveitar e eu vou ir fazendo as comidas. Porque, ó, geralmente eu deixo aqui no Pacífico e tal. Eu tô planejando para isso que vocês estão brigando comigo, né? Eu vou parar. Eu vou travar a dificuldade no normal ou no hard. Eu vou decidir ainda, mas eu vou travar, eu prometo. Nesse meio tempo, vocês lembram que eu formei cana de açúcar, né? Ficou com ele algumas, mas eu vou pegar outras aqui comigo. O que eu vou fazer com elas é uma coisa bem simples. Eu vou vir aqui na farm de melancia e abóbora. Vou pegar um pouquinho aqui, ó. Peguei bastante, tá ótimo já, né? Vou vir na nossa farm de galinha, que por sinal tá rendendo bastante, hein? Pra quem duvidou, aqui, ó. Vai nem caber no inventário. Pronto. E agora é bem simples. Eu clico aqui, eu faço isso daqui virar açúcar. Pronto. Eu venho aqui, ó. Crafto torta de abóbora. Pronto. Deu quase 3 packs, tá ótimo. Tá, até aí tá fácil, né? Eu vou ter que pegar também um pouquinho de lápis lazuli. Eu vou levar esses 3 packs, eu acho que pode ser o suficiente. Ah, pra quem tá perguntando como que tá aparecendo tanto minério aqui do nada, eu fiz uma mineradora automática. Saiu no vídeo de terça-feira, se você não viu, passa no canal. Mano, é uma mineradora automática do Survivor, é muito boa. E eu não minerei quase nada com ela, já rendeu tudo que lápis lazuli, carvão, rendeu um montão de coisa, rendeu ouro também. Olha esses ferros aqui que eu usei a farm de iron, que é pertinho de lá, ok, galera? Eu finalmente fiquei na farm. Eu tenho que organizar esses baús aqui por falar nisso, né? Tá tudo bagunçado. A gente precisa de uma espada com looting 3. Essa daqui tá com julgamento 5, então eu não quero atirar o encantamento dela, vou fazer uma nova pra mim também. Seria legal fazer isso. Também tem um outro jeito um pouquinho mais fácil de ver se a gente tem looting, é lá na minha farm de pesca. Eu vou ver se por alguma sorte da vida eu pesquei algum livro de looting. Por falar nisso, eu também posso tirar essas farms de cana aqui, né? Só tá feia aqui, né? Eu tava olhando aqui os livros pra ver se eu tinha algum livro de looting, e eu acabei de lembrar que eu acho que eu vou ter que quebrar um junk inteiro na mão. Ah, meu Deus, eu tô com medo disso. Pra quem não tá ligado, no vídeo de segunda-feira eu botei uma meta de likes e tá quase batendo. Hoje é terça-feira, pra quem não sabe, 4 da tarde, e tá quase batendo a meta. Eu acho que até sexta bate. Eu tô com muito medo de quebrar um chunk na mão. Eu vou tentar quebrar sua obsidian. Vamos ver quanto tempo demora. Vai. E... meu Deus, já passou uns 10 mil anos e nem começou a trincar ela. Eu tô suave. Nossa, eu tô com medo. Bom, de qualquer forma, a promessa é dívida. Se bater os 3 mil likes, eu vou quebrar tudo. E como vai ser um vídeo que vai demorar muito pra gravar, eu vou estar fazendo em uma live só para membros, porque é uma forma de ajudar o canal. E de qualquer jeito, vocês só iam ver um vídeo, porque eu não ia fazer live no canal. Então, é um jeito de ajudar o canal. E quem quiser poder vir eu quebrando a montanha inteira na mão, pra quem tiver alguma dúvida que eu vou usar alguma trapaça ou algo do tipo, não. Eu vou quebrar na mão. Eu vou ver ainda se eu vou usar o beacon ou não, mas eu vou quebrar na mão tudo. Vamos ver ainda. Enfim, quem quiser virar membro, vira membro aí que vai estar tendo a live quebrando os chunks. Provavelmente sábado, eu vou avisar melhor. Ó, mas então, já aproveitando aqui, Pê, agora o Pê voltou, né? Dá oi, Pê. Opa! Eu já coloquei o nome dos inscritos de hoje, Pê. Hoje eu coloquei o João Pedro e a Caroline. Comentário deles são aí na tela. Ah, e Pê, eu não tô colocando muito inscrito porque o pessoal tá parando de comentar, não sei por quê. Ô, louco, tem que comentar pra aparecer na paredinha aqui, ó. Não quer aparecer na paredinha, não? Então, Pê, ó, Pê. Fala pra eles como que faz pra aparecer. Aí, pra aparecer aqui é facinho. Só se mandar um canal pro amigo e pedir pra ele escrever que veio por você aqui nos comentários. Daí a gente vai colocar você aqui na parede. É, facinho. Assim, né? IP, vem cá. Aqui é a parede dos membros. Sabe que é membro, né? Sei. Então, P, ó, os membros estavam reclamando que eu não tava colocando eles, mas é porque tava com pouco membro. Agora apareceu mais alguns, eu coloquei até 2 hoje, sabia? Eu coloquei hoje o Zé Matheus e o Lourcito. Eles estão aparecendo aí na tela. Salve aí pra vocês, mano. Obrigado por ser membro. Virar membro aí, pô. É só 2 contos. Ah, malandrinho, tá vendo os vídeos, né? Tá aí, virar membro aí, pô. É só 2 contos. Tá, vamos sair daqui, Pê, vamos. Mas então, Pê, agora que você fez sua espada e eu também fiz a minha, a gente vai lá no D&D farmar Enderman e também a gente vai encantá-los pra tentar pegar loot em 3 nas duas. Ou 2, né? Vamos ver o que vai dar, né? Bora? Tá bom, mas você tem portal? Tenho, é uma facinha, saca só. Pega aqui uma Ender Pearl. Pega umas 2, né? Melhor. Mas quanto? Pega uma. Pega. É, esse aí tá bom já. Pegou. Tá. Agora é o seguinte, ó. É muito fácil, me imita. Você vai mirar aqui no chão e. Aí, ó, não falei? Esse modo é rápido. Cadê o P? P, teleporta também, P. Opa! Ah, foi. Peguei. Quanto de XP você tem, Pê? 0. Ah, então vem cá. Liga a farm aqui, Pê. Eu mato esse trem aqui? Ah, você mata e ganha XP, Pê. Eita, nojo. Pode esperar e matar um só de cada vez. A ideia era você matar com a mão, né? Porque, tipo, essa espada você vai encantar ela, sabe? Mas tá bom. Você é retardado por acaso? Ó, Pê, você tem que evoluir até o nível 30, tá bom? Toma aqui, pode usar minha espada enquanto isso. Tá. Pega nível 30, daí a gente vai encantar os itens. Eu vou tentando pegar minha espada enquanto isso. Finalmente pegamos o looting, né? Eu e o Pê pegou o looting umas 42 vezes na espada. Conta o que aconteceu, Pê. Assim, ó, a nosso Minecraft tá em português, né? E tipo, acho que mudou o nome de looting, agora é saque. É, eu antes era viagem, né? E agora tá saque. É, e veio, acho que, o saque umas 20 vezes, assim, velho. Daí a gente ficava encantando, desencantando. Daí eu acho que veio umas 20 vezes. Aí depois que a gente
gente foi descobrir que era aquilo. Então, eu comecei a ficar com raiva, eu comecei a procurar no celular até no Minecraft Wiki, né, pra garantir. E daí, quando eu fui ver, eu falei, pê, coloca Minecraft em inglês. Ele falou, ah, looting, sei lá o quê. Deu, ah, beleza. Beleza. Eu peguei uma versão 4, um looting 3, sei lá o quê, e joguei fora. Vou ficar com a looting 2 e a sua é o quê, pê? Looting 3. Ah, então tá bom. Tá, você vai ficar com os Ender Pearls? Porque as minhas eu vou guardar. Vou guardar também. Não, não, vamos levar, vem cá. Não, tá. Tá. Ah. A parte mais fácil, entre aspas, que foi a mais difícil, era conseguir a espada. Agora a gente tem que ir lá no Nether, sabe pra quê, né? Por quê? Pra gente matar um pouquinho de Wither Skeleton, mas sei lá, acho que é facinho. Pronto, ó, aqui a gente tá no Nether, né? E pra minha sorte, o meu portal do Nether é numa fortaleza. Então a gente tem que achar uns esqueletos e matar com essa espada. E é só isso, cara, só isso mesmo, bem fácil. Tá, mas onde eles estão? No meio da fortaleza? Eles aparecem por aqui em qualquer lugar. A gente tem que dar uma andada e procurar. Fica com a espada na mão que você tem que matar com ela. Vamos explorar aqui um pouco. Aqui tem uns blaze, deixa eu matar ele. Será que dropa duas varas de blaze? E se você pegar um toque suave, será que dropa essa porra de blaze aqui? Op. Mata. Aí. Dropou não, tem que dropar a cabeça mas dele. Mas um aqui. Oh, o homo combo. Oh my god. Se você dá um hit, esperar ele dar mais dano. Já! Na cabeça. Na segunda. Usa a cabeça dele. Sabe qual que é a chance dessa cabeça dropar? 0,25%. Mentira. Você tem que matar 400 pra dropar um. Capilhagem 3, a gente aumenta isso pra 0,75, se não me engano. Ô, louco. Boa. Caramba, que sorte. Né? Caraca, não morre com isso, Pê. Por falar nisso, Pê, entra aqui, vem cá. Coloca a cabeça aqui no chão já, pra caso a gente morra, não perder. Ela tá mais valiosa que a nossa Zelytra. Tá, vamos caçar um pouquinho mais. Vamos, Pê? Vamos. Ah! Guest! Morri. Caraca, não morre com isso, Pê. Ai, não falei. O que eu falei? Guarda a cabeça pra nós não perder. Você morreu na lava. Dropei uma, Pê. Só falta uma. Vou lá guardar ela. Morri, Pê. Eita porra do caralho. Eu pego a cabeça e morro, vida. É, eu acho que é a maldição de todo mundo, né? É verdade, né? Quem pega a cabeça morre. Imagina, toda vez que você pega uma cabeça, você morre. Na hora que eu pegar a cabeça. Cristo, demônio, morre! Pê, eu tô vendo 4 esqueletos. Acho que agora vai. Pê, eu tô vendo muitos milhões de esqueletos. Vou te quebrar todinho. Depois de muito tempo e o Pê morrer 10 trilhões de vezes, eu consegui as 3 cabeças. Eu até coloquei vidro aqui porque o Pê tava morrendo até demais, vocês não têm noção. Pê, agora é bem facinho, essa parte você pode ficar aqui. Eu vou lá e eu vou pegar um pouquinho de Soul Sand que usa ela pra spawnar, você sabe disso, né? Eu vou te ensinar hoje um jeito de você matar o Wither até sem armadura. Essa armadura que você tá aí nem precisa dela, tá bom? Precisa de espada. É bom, né? Vai lá no Overworld e faz outra armadura pra você, tá bom? E faz uma espada e uma picareta, porque tá. Você não vai morrer pro Wither, mas você morre pro resto de tudo. Você morre até pro chão, eu percebi. Pronto, Pê. Agora é o seguinte, vamos pegar essas 3 cabeças aqui. Pó, pló, pló. Ó, Pê, eu fiz um túnel aqui pra gente subir. A gente vai ter a camada mais alta do Nether, tá bom? Tá, mas a gente não é Bedrock, não? É pra isso mesmo. E a gente vai passar da Bedrock lá? Não vale a pena. Se você olhar aqui, dá pra ver que essa Bedrock é bem estragadora, mas ó, aqui é a altura máxima. A gente vai ter que achar alguma área que dê pra montar o Wither, tá bom? Pra que ele fique preso com a cabeça aqui. Ah, com tipo 3 blocos assim? Na realidade, eu acho que aqui é o lugar perfeito. Olha aqui. Peraí, tá, eu acho que ele vai parar ali. Eu não fiz o teste em off, Pê. Vamos só criar uma área de segurança pra gente. Você tá com as cabeças? Me dá uma só. E esse é o jeito mais fácil de a gente conseguir um beacon, tá bom? Coloca nas duas pontas que eu coloco no meio, vai, coloca aí. Vem pra... Agora, vai lá pra área de segurança, Pê, vai pra área de segurança. E se tudo der certo, eu não tenho certeza se vai, ou ele vai cair naquele buraco ou nesse. Vamos ficar na torcida. Ah, mas vou spawnar, tá bom, Pê? Tá, vai. Então... Vai. Vamos. Ih, não foi. Tá, vamos procurar outro lugar então, vai, Pê. Tá, ó, Pê, é o seguinte. Eu não sei se vai dar certo, mas eu quero spawnar ele aqui. Eu tô confiante, você é confiante, Pê? Eu tô, vai dar certo. E se não der nas cortes, tudo bem? De boa. Cagão, sem exceção. Não dessa não, Pê. Eu não vou fazer backup do mundo. É tudo ou nada, Pê. Eu tô com medo de morrer com essa armadura aqui, porque ela é importante. Porque... Você já viu que eu tomei essa armadura aqui, Pê? Não. Não? Olha a calça, por exemplo. Eita! Mano, tá. Vai, demora umas 3 horas. Oh, não, devolve aqui. Demora umas 3 horas pra fazer uma dessa, Pê, de verdade. Caramba. Enfim, vamos, vai, tô nem aí. Esse é o jeito mais fácil de conseguir um beacon no Minecraft, tá bom? Tá, acho que ali já, acho que na cabeça reta. Foi. Vem pra cá, Pê, sai daí, você vai morrer com a explosão. Vamos ver se ele vai ficar preso. Não ficou, Pê, deu errado. Errou. Vamos matar ele. Deu ruim. Calma, tô suave, não, ele tá com a vida pela metade. Quando minha vida regenerar, eu vou lá e mato ele. E agora, LG? Morri.
P, não, eu vou ter que me render. A minha armadura suprema, eu nunca uso ela. P, agora é entre eu e ele. Boa, pega essa armadura que tá aí, vou usar minha armadura suprema. Eu nunca uso ela, P. Eu preciso de uma espada. Você não tem espada forte, não? Não, deu tudo errado, P. Eu tive que pegar minha armadura suprema, mano. Você viu aquela armadura de couro, P? É ela, só que de diamante. Eu nem uso ela. Ela é tão apelona que eu não uso ela, P. Por isso que eu deixei ela guardada. Nossa senhora, eu peguei a melhor armadura. Que é mais fácil de achar, né? Nossa, eu já vi um barulho de explosão, mano. Se eu não me engano, a explosão do Wither não explode itens, por causa que ele dropa Nether Star, sabe? Mas tô no com medo ainda. Boa, recuperei meus itens. Nossa, eu tô vendo a vida dele aqui, LG. Boa, funcionou, P. Prendemos ele. Tô chegando. Ah, tá. Ó, gente, era isso que vocês deviam ter feito do começo. Era pra ter prendido ele. Assim, porque daí ele não conseguia atacar, só que foi um pouco difícil pra mim. Você tem bloco aí? Sobe um pouquinho e começa a matar ele. Eu vou segurar ele aqui. Não fica tão fácil. Deixa eu fechar ele mais. Não, ele a tendência dele é voar. E esse é o jeito mais fácil de se conseguir um beacon. Deu uns probleminha, mas vocês entenderam a ideia, né? Matamos! Boa! Cadê a Nether Star? Você pegou? Tá comigo! Deixa eu pegar ela aqui. Boa, P! Pegamos! Se parar pra pensar, não foi tão difícil assim, né? Aham, sei. O P morreu uma vez pra matar o Wither. Quantas vezes você morreu pra gente pegar as cabeças dele? 7? Foi mais, P. Vai, para de mentir. Foi 7. Para. Tá bom, vai. Pega os blocos que tem no chão. Então, foi muito fácil pra pensar. É isso que a gente fez sem olhar dentro do tutorial. A gente errou tudo. A gente prendeu ele foi aqui, olha. Tá, então o jeito certo de montar o Wither, P, teria sido aqui. A gente colocava, ó, colocava esse bloco que a gente tá. Aqui, ó, esse bloco aqui que eu tô, um pra cá, bem aqui pro ladinho, um pra cá, e as três cabeças aqui. Ele ia nascer no meio e ele ia subir pra prender aqui. Então, esse era o jeito certo. Mas uma hora ele escapa, como a gente viu, né? Pronto. Vou guardar isso aqui que eu não pretendo usar de novo, não, galera. Vou guardar a minha ali. A sua é boa demais, né, pra usar também. Muito boa, pra mim é só full iron. Por falar nisso, eu vou andar de full iron também agora, Pê. Porque tá com medinho, é? Não, porque minha armadura tá quase quebrando, cara. Eu tenho que reparar ela depois. Uma coisa muito legal que a gente conseguiu morrendo pro Wither é a flor do Wither. Você sabe o que ela faz? Não. Pisa nela. Nossa! Sabe o que dá pra você fazer? É. Quando os animais tomam dano dela, eles afastam, será? Não, mas eles ficam tomando dano e ficam parados. Quer ver? Vamos testar. Põe uma flor no chão. Agora vai em cima dela. Vamos ver se o animal, ele pula. Não, o animal fica parado. Idiota. Mas então, P, essa flor é boa, porque se eu fizer uma farm dela, tipo, fazer, sei lá, colocar um Wither na farm de Enderman, vai dropar 1 milhão. Ele fica matando. E daí, eu posso colocar essa flor no chão inteiro e fazer uma farm de qualquer mob que eu quiser, porque o mob vai morrer sozinho. Verdade. E você tem quantas dessas daí? Duas só, né? A gente morreu duas vezes. Mas eu vou fazer uma farm dela futuramente. Isso é só o primeiro passo. Enfim, P, bora fazer um beacon? Bora. Pronto. Deixa eu ver ele. LG, onde que a gente vai colocar ele? Ah, boa pergunta. Eu não pensei nisso. Ô, P, eu não sei se você sabe, mas pra montar o beacon, a gente precisa de pelo menos uns 2 packs e pouco de bloco. Então, sim. 1 pack, 2 packs, vai esse aqui também. E uma barra de ouro serve. Tá, vamos lá montar? Vamos. Onde não, a gente tá de montar? Noite. Vamos dormir que senão a gente vai morrer, P. Eu acho que só pra teste seria legal a gente montar aqui perto de casa, né? Aham. Daí depois a gente coloca um lugar mais escondido. Por enquanto, a gente vai fazer ele aqui. Tem porque... que ser perto da casa. Aqui é 50 blocos da casa, não é? É. É, faz aqui mesmo. E P, eu não sei se você sabe, mas o jeito mais fácil de se montar um beacon é subindo 4 blocos no meio. 1, 2, 3, 4. E aqui você coloca o beacon. Pronto, agora é só a gente ir fazendo a estrutura. A gente tá aqui na escassez, né? Porque assim, eu tinha separado os blocos de ferro, mas alguém morreu 10 mil vezes e fez um montão de armadura, né? Quem será, né, Pê? Não fui eu. De qualquer forma, depois eu faço o beacon completo. Vai faltar só um pouquinho, ó. Vou mostrar aqui. É, e só falta um pouquinho de bloco. Depois eu faço. Mas de qualquer forma, Pê, sabe o que vai ser legal? Se eu selecionar aqui velocidade, clicar aqui nessa barrinha e dar concluído, ele faz esse som legal. E agora a gente tá com velocidade, Pê. Nossa, verdade. Eu sei que parece pouca coisa, mas vai ajudar muito nos vídeos. Porque, pra ser sincero, usar Elytra aqui em casa é horrível, Pê. Eu não sei se você sabe, mas é ruim usar Elytra aqui em casa, sim, porque é tudo pequenininho, sabe? É montanha e tal. Perto, nem precisa. Agora vai ficar mais fácil, velho. Uhum. E daí, quando eu terminar de pegar mais minério pra colocar ele no nível máximo, eu vou fazer, sabe o que, Pê? Eu vou colocar velocidade e super salto. Acho que vai ficar muito bom. E eu não sei se você sabe, Pê, mas eu tenho uma mineradora automática. Tem aonde que é isso? Ó, eu geralmente não levo ninguém pra lá, mas quer ver? Eu quero. Tá, então vai lá no meu vídeo e assiste. Tá achando que é aqui? De 0 a 10, quanto você acha que foi difícil pegar esse beacon? 4. 4? Qual que foi a sua maior dificuldade, na sua opinião? Pegar as cabeças, mas não foi nem por causa de fazer os bagulhos, foi por causa de mim mesmo, sabe? Então. E eu fui bem burro, eu caí na lava mesmo. Então, se o cara tiver as armaduras, essas coisas aí, ele vai ser, tipo, facinho aí pra ele. Então, se você até ver as duas primeiras cabeças, foi bem fácil, porque nós dois tínhamos espada, armadura e tudo, só que depois você morreu na lava, né? Daí que ficou difícil. Então, eu acho que se não tivesse aquela parte de pegar as cabeças, teria sido um 2, um, né, provavelmente, né? Ó, então, galera, passa no canal do P, que quando ele estiver soltando o vídeo, eu prometo que eu vou aparecer com ele e eu divulgo aqui no canal, beleza? Então se inscreve lá, vou deixar aqui na descrição. E também não esquece de passar na página do editor, porque sem ele é
impossível esses vídeos tá saindo. E o YouTube, não sei porque tá removendo os comentários da live dele, por causa que, né, do Facebook. Então, né, não sei, né, enfim. Esse foi o jeito mais fácil de conseguir o beacon. Espero que tenham gostado. Em breve, mais farms. Esse foi um vídeo mais pra, tipo, entendeu? Ter vídeo. Então é isso, espero que tenham gostado. Nós falou e oba! Oba!